velho ditado, que é do tempo dos Agais. Diz que um pai trata 10 filhos, mas 10 filhos não tratam um pai. Sentindo o peso dos anos, sem poder mais trabalhar, o velho peão estradeiro com seu filho foi morar. O rapaz era casado e a mulher deu de implicar: ou cê manda o véio embora, se não quiser que eu vá. E o rapaz, coração duro, com o véinho foi falar: para o senhor se mudar, meu pai, eu vim lhe pedir. Hoje aqui da minha casa, o senhor tem que sair. Vou dar pro senhor levar.